Música, pintura, fotografia, performance, documentários, oficinas, união aos reinos da natureza, alimentação vegana, oração. Depois das suas edições semestrais em Florianópolis, Brasil, o Festival da Juventude pela Paz se realizará em outras cidades do país e da América do Sul, com o intuito de aproximar cada vez mais consciências. Convidamos bandas, solistas e grupos musicais a participar com músicas instrumentais ou vocais que tenham em conta os princípios de unidade, fraternidade, espírito de não violência, respeito mútuo e amor aos reinos da natureza. No dia 30 de julho, Florianópolis recebe o 3º Festival da Juventude pela Paz, que terá como tema Amor na Consciência. Os próximos festivais serão realizados trimestralmente nas cidades do Rio de Janeiro, Recife e Belo Horizonte. Participe! Uma missão divina, guiando a humanidade para o despertar de uma nova consciência. A peregrinação pela paz percorre o planeta, levando a instrução dos mensageiros divinos a todas as nações. Dolorosa paixão, tem misericórdia de nós. Pelo poder transformador da oração e da música, as almas descobrem a fé, a misericórdia divina e a pureza que habita em cada coração. Veja a programação para o mês de julho, no Centro Mariano de Figueira, Brasil. Dia 19, Encontros com o Castíssimo Coração de São José. Dia 21, O Sagrado Chamado, um encontro com Cristo Jesus. 23, Música para a Cura e Elevação da Humanidade, retransmissão. 24 de julho, Vigília de Oração pela Paz nas Nações. E dia 25, Orando com a Virgem Maria. Una-se a esta campanha pela paz no mundo. Participe dos eventos da peregrinação. Informe-se em divinamadre.org. Transmissão ao vivo por Misericórdia Maria TV. Para rever os eventos da Campanha pela Paz, acesse o canal da Misericórdia Maria TV no YouTube, o canal oficial dos Mensageiros Divinos. Colabore para que a Campanha pela Paz chegue a todos os continentes, unindo povos e culturas nesta grande rede de luz.
Buenas tardes a todos. Boa tarde a todos. Bienvenidos a más un programa del Sagrado Llamado. Bem-vindos a mais um programa do Sagrado Chamado. Saludamos a todos los hermanos aquí presentes. Saudamos todos os irmãos aqui presentes. Y todos aquellos que nos acompañan a través de Misericordia María TV. E todos aqueles que nos acompanham através de Misericórdia Maria TV. Os irmãos da Ordem Graça e Misericórdia. Os irmãos da Ordem Graça e Misericórdia. As comunidades Luz. As comunidades Luz. E todos os seres orantes da Terra. E todos os seres orantes da Terra. Estamos transmitindo desde o Centro Mariano de Figueira, em Brasil. Estamos transmitindo do Centro Mariano de Figueira, Brasil. Acompanhando os mensageiros divinos. Acompanhando os mensageiros divinos em sua sagrada missão por el continente europeu, em sua sagrada missão pelo continente europeu, levando a paz para todo o planeta, levando a paz para todo o planeta. No programa deste mês, en el programa de este mes, vamos continuar com o tema da divina pureza. Vamos a continuar com o tema da divina pureza. Essa será a terceira e última parte. Esta va a ser la tercera y última parte desta instrução tão importante. De esta instrucción tan importante. Assistiremos agora. Vamos a mirar ahora uma apresentação que fez nossos irmãos. Una presentación que hicieron nuestros hermanos. Depois vamos ao programa da Divina Pureza. Luego iremos para el programa de la Divina Pureza. Em seguida vamos com nossos cânticos e orações. Luego enseguida iremos con nuestros cantos y oraciones para preparar así, para así poder preparar el momento que vamos a escuchar las palabras de nuestro maestro. El momento en que escucharemos las palabras de nuestro maestro. Buen trabajo para todos. Buen trabajo para todos. Sean todos bienvenidos al 29º programa del Sagrado Llamado. Hoy estamos compartiendo esta especial apertura con todos ustedes desde la ciudad de Santiago de Compostela, en España. Es un lugar rodeado por colinas y significativos caminos que en tiempos pasados fueron recorridos por Santiago Apóstol, el que habiendo arribado de Tierra Santa, llegó a esta región de Galicia para evangelizar trayendo la buena nueva y dando su testimonio de amor por Jesucristo para todo el pueblo español. Santiago Apóstolo, así como los demás apóstolos, após la ascensión de Jesús, peregrinaron y llevaron la mensaje viva que Cristo depositó en ellos para proseguir en la obra de redención y conversión de la humanidad. Nestes tempos atuais, o chamado é para peregrinar pelo mundo interior e assim encontrar, em ofertar à humanidade as sementes de luz depositadas por Cristo em nossa essência, as que fazem eco. Esse caminho levará à cura da indiferença e ao apostolado do amor de Cristo, por meio da oração, do serviço fraterno e da caridade. Este terceiro capítulo, que hoje veremos, trata do caminho de retorno à pureza essencial. Foi assim, especialmente gravado numa noite fria de inverno, neste lugar sagrado aos pés de Monte Shasta, na casa que é a sede da comunidade Sagrada Montanha. Isto simboliza que pela noite dos tempos devemos peregrinar e subir a montanha à espera do grande sol de todos os tempos, o coração glorificado, que fará resplandecer nosso sol interior e trazer a paz. A pedido de Nuestra Santíssima Madre del Cielo, estamos dando comienzo a este novo programa e, ao mesmo tempo, dando cierre ao terceiro e último capítulo sobre a divina pureza. Es así que los invitamos a todos a que nuevamente nos podamos sumergir en nuestra divina pureza interior, con el fin de que podamos reconocernos en estos tiempos como dignos hijos de Dios y así recuperemos a cada momento nuestra filiación con lo alto. Vamos al programa de hoy
y que tengamos un buen trabajo de oración. En el capítulo anterior miramos hacia la fuente creadora que guardó la divina pureza en la esencia de cada ser humano. Vimos también cómo en la trayectoria humana perdemos el contacto con los atributos divinos depositados por el creador en este núcleo. Las experiencias de la guerra, del miedo, del desamor, de la ira, de la aniquilación, como también el compromiso con los pecados capitales, borran las experiencias vividas por la esencia en su pureza original. Despertar al camino de retorno a la casa del Padre es en donde reencontraremos el misterio de la divinidad en nuestro interior. La pureza esencial es el tema de este capítulo. Quiero dejar en sus corazones, amados hijos, esta experiencia celestial para que todos sepan que en el corazón de la humanidad se encuentra dormida esa pureza virginal, creada por Dios con el más puro amor de su corazón. En esa trayectoria de retorno al origen, es necesario asumir un trabajo de transformación interior que nos lleve hacia la cura interior. Seremos también infinitamente ayudados por los Sagrados Corazones y por las gracias que Dios depositó en lugares sagrados del planeta y que, al reflejar atributos divinos, interior e invisiblemente, ayudan a toda la humanidad. A cura interior significa reencontrar essa pureza essencial e, assim, unir a vontade humana à vontade de Deus. É nessa pureza essencial onde está a semelhança com o Criador. A cura interior nos leva ao conhecimento de si, não como uma informação mental, mas como a possibilidade de viver a partir dessa essência interior, de viver as experiências diárias a partir desse amor essencial. Faz parte da cura interior a purificação do nosso ser, pois para caminhar é necessário remover o pó que não permite o brilho do Espírito. A essência dos seres humanos é como uma esfera de cristal, que a cada momento pode se sujar devido às nossas ações. Então, para se manter cristalina a essência, que é o que dá vida a toda a matéria, é necessário, em determinados momentos, remover o pó. Ser purificado é a condição necessária para receber a pureza maior.
Muitos ainda deverão seguir este caminho da purificação, para que eu possa ter novos cálices entre minhas mãos, que são suas vidas preciosas. O trabalho interior significa assumir conscientemente um caminho de busca espiritual mediante o despojamento de si e da entrega a Deus. Nesse trabalho, descobriremos a lei do amor e assim se inicia nosso despertar. Despertar para a existência de algo divino em nosso interior. A pureza essencial é parte do destino de cada vida. Contemplar e expressar o amor da essência será então a concretização do plano de Deus para cada criatura. A essência é como a chave mestra para o caminhar de todas as consciências. Sem ela, não seria possível que os corações aprendessem a amar e a descobrir a verdade dentro de si. O trabalho espiritual interior inclui a vigilância e o autoconhecimento, a devoção e a caridade. É um trabalho diário e eterno. Mesmo que nos esqueçamos desse trabalho, o vazio interior que sentimos nos fará retomá-lo. Os mensageiros divinos e também santos instrutores da humanidade têm revelado chaves para este trabalho de ascensão interior, simbolicamente referido como a subida da montanha. Assim como para subir a montanha são necessários esforço e persistência até chegar ao alto, o caminho espiritual que nos conduz à reconexão com a pureza essencial também necessita do esforço persistente. Como não conhecemos a trilha correta, a obediência às instruções divinas sempre nos manterá no caminho, pois a obediência é a protetora da pureza. Los instructores que nos da indicaciones para la ascensión espiritual es San Juan de la Cruz, que en la subida al Monte Carmelo nos instruye: para venir a lo que no sabes, has de ir por donde no sabes; para venir a lo que no eres, has de ir por donde no eres; y cuando lo vengas del todo a tener, has de tenerlo sin nada querer, porque si quieres tener algo en todo, no tienes puro en Dios tu tesoro. Ese algo desconocido, la esencia interior de la divina pureza, es el sol que habita dentro de cada ser e ilumina el propósito, el camino, la vida espiritual. En esa esencia está lo que Dios espera que seamos algún día. Es en la esencia que está el camino que nos conduce al Padre y a la unión con Él, con su conciencia divina, con su pensamiento divino, con su amor infinito. Es esta esencia la que está perdiéndose en la humanidad, porque esta esencia nos proporciona la verdadera inocencia en nuestro ser, la verdadera pureza, la transparencia. Pero la esencia es un espacio invencible y divino. Ella conoce su origen y lo que todos vinimos a cumplir. A esta expresión de la pureza, Cristo abre su corazón. El espíritu de la pureza nunca debe perderse en los hombres y en las mujeres de la tierra. Sean como niños y estarán en mi corazón, no con infantilidad, sino con inocencia, con verdadera pureza y compasión por todos sus hermanos, así como ellos aman a todos los que ven en sus caminos. Se debe buscar la pureza en todos los detalles, en todos los momentos, la pureza del pensamiento, del habla, de la acción, de los sueños, del caminar. Es un trabajo que parte de la sinceridad, de la disposición de transformarse y de permitir purificarse. Todo comienza en la intención. Por lo tanto, es necesaria la vigilancia.
La pureza la alcanzarán cuando tan solo ejerciten la observación impersonal de sus pequeñísimas acciones. Así, pronto sabrán cuando cometen un acto indiferente e impuro o cuando realizan una obra de amor. A devoção sincera, por meio da oração, do coração, dos exercícios da adoração e da comunhão, é parte do trabalho espiritual e, mais além, é um ato da alma que aspira a viver a entrega e essa consagração a Deus. Pela devoção, iniciamos um caminho de autoconhecimento. Através da oração, cria-se essa sagrada condição de conhecer o mais profundo de cada ser e de descobrir nesse caminho a realidade divina que habita em cada alma que se dispõe a dar passagem a esse conhecimento espiritual. Para que a humanidade não perca sua pureza, é necessário que pequenos grupos preservem esse espírito. Isso inclui seres orantes que mantenham em seus corações essa unidade de coração e de propósito com todos os que trabalham pelo plano de Deus. E isso se dá por meio da oração e da comunhão com Cristo. Mas também pela caridade e pelo serviço realizados em grupo ou individualmente em qualquer lugar do planeta, se manterá vivo esse espírito da pureza. Cristo, assim como Maria, por intermédio de seus sagrados corações, vem resgatar o que é essencial e trazem para todos os corações o Imaculado, o mais puro para todos, que é o amor que redime e vivifica. Quando seus corações forem cristalinos por meio da oração, eu lhes asseguro que na vida de cada um de vocês começará o caminho da pureza. A pureza protegerá seus corações para que eles não se associem a todas as ações humanas que neste mundo distanciaram a humanidade do coração amado de Deus. Pela comunhão com Cristo e com os outros sacramentos, estaremos diante de algo mais profundo, pois nosso Senhor disse que uma de minhas faces desce para transformá-los através dos sacramentos, a face de minha glorificação. Ela permite transformar suas coisas putrefatas para que, expurgando o mal de seus corações, nasça a fonte da divina pureza, a que eu lhes trago por meio de minha presença sacerdotal. A caridade é também uma via para irradiar a pureza original do Criador. É também uma via para a cura daquilo que impede a expressão da nossa essência. Não há nada mais divino que o amor entre os irmãos. Esse amor verdadeiro e puro que cura e cicatriza o coração de cada ser. Foi o amor que eu ensinei a meus apóstolos desde o princípio, e hoje lhes recordo esta premissa como um exercício para sua consciência interior. O amor que provém de Deus é invencível, é maravilhoso e magnífico. Busquem todos os dias esse amor que vem de Deus e assim poderão superar os obstáculos que agora lhes impõe o mundo. Por meio da caridade podem se recuperar não somente os valores da dignidade humana, mas também os valores espirituais da divina pureza, quando no coração de quem serve se reflete a presença espiritual do Pai Celestial por meio do amor, do serviço, da fraternidade e da entrega vivida em nome de Cristo. Enquanto o mundo se purifica, que existam almas pacificadoras para irradiarem a pureza original do Criador, através dos atos fraternos de serviço e de amor ao próximo. Os mensageiros divinos nos doam incansavelmente o perdão, a absolvição, a liberação das cargas. Eles nos trazem as energias puras da fonte,
para tocar as essências e resguardá-las. Pois nestes tempos, em que o falso poder se apodera da mente e da aspiração dos homens, que creem que se podem colocar acima do Criador com o seu livre-arbítrio, o ser humano perde seu caminho de pureza e unidade. Encontrem a pureza interior de vocês, eu os ajudarei. Oremos pela paz, meu reino virá em auxílio dos pequenos corações. Como Cristo nos disse, é a presença do seu Espírito Imaculado no planeta, a própria emanação da fonte da graça, que nos impulsiona a servir ao Criador. Os mensageiros divinos derramam as bênçãos de Deus sobre o planeta, mas além disso, oferecem seus próprios corações, que nos transformarão naquilo que Deus depositou em nossa essência. Companheiros, eu quero ensinar-lhes o caminho que os leva através de meu coração à fonte da pureza essencial, onde existe a vida e a renovação. Cristo nos instrui que a misericórdia de seu sagrado coração pode reconstruir aquilo que as forças terrestres humanas fazem desmoronar. Ele nos transmitiu que a fonte de misericórdia nos purifica e nos faz nascer renovados. Assim, de modo simples, estaremos servindo dentro do plano de amor de Deus. Convido-os neste dia a buscarem a pureza dentro de si e a não perderem a oportunidade de reencontrá-la. Assim, impulsionarão seus irmãos para que também sejam portadores da pureza, aquela que salvará o mundo de sua constante autodestruição moral e social. Ser puro é ser verdadeiro de coração, sem guardar nada para si. Ser puro é reconhecer-me no outro e é ter compaixão e misericórdia pelas impurezas do semelhante. En las áreas sagradas del planeta existe un ambiente interno y espiritual que posibilita el reencuentro del hombre con Dios. No es necesario estar en estos lugares, pues ese impulso es interno y espiritual. Nuestro corazón puede compartir esta vida sagrada siempre y cuando, en simplicidad y en humildad, oremos a Dios. Con frecuencia, en estos lugares sagrados, encontramos una manifestación de la naturaleza que ora nos invita a la interiorización y a la contemplación de Dios y ora nos sirve como espejo de la libertad interior y de la expresión del propio universo. Nos impulsa así al despertar de una vida superior. Que contemplando la naturaleza, las criaturas descubran la grandeza de la creación universal, que se sirvió de la pureza de su sierva, para que, de su vientre maternal, una molécula de la pureza divina penetrara la esencia de todos los seres de la tierra y del universo. Hay lugares sagrados en donde podemos encontrar el principio de lo nuevo, aquello que hace resurgir en la materia corrupta la pureza manifestada en el inicio de su creación. Existen lugares sagrados del planeta que impulsan en todo el ser el resurgimiento de la pureza manifestada en el inicio de su creación. A alma diante desses lugares pode sentir que o sagrado permanece imaculado e a pureza gera o equilíbrio para todos os distúrbios do planeta. Que meu manto se expanda pelo mundo e todas as criaturas que nele vivem compreendam que eu estou e sou em tudo o que foi criado. Quando eu já não puder estar aqui, manifestada como um raio de sol frente aos olhos dos que me podem ver, quero que me encontrem em tudo o que Deus entregou ao mundo como fonte de beleza, de pureza e de vida.
desses lugares sagrados onde a pureza original se irradia espiritualmente para toda a humanidade, a cura toca a consciência humana e pode preencher o ser de experiências de pureza, amor e unidade. Desses lugares, impulsos são enviados para que todos os seres possam recuperar sua pureza. São impulsos que ajudam a fortalecer a pureza de intenção, de pensamento, ação e de transcendência dos desejos. Para finalizar, queremos lhes contar que, assim como o capítulo anterior, esse capítulo foi gravado no Monte Shasta, lugar pedido por Nosso Senhor Cristo Jesus para que gravássemos esse programa sobre a Divina Pureza. Quando aqui chegamos para gravar, alguns dias depois do solstício de inverno, e nos encontramos com esta belíssima paisagem, rodeados pela neve, pudemos compreender que Nosso Senhor queria nos ensinar que a natureza contribuiria com a harmonia e com a expressão da pureza. Assim como outros lugares sagrados do planeta, Monte Shasta espelha a pureza essencial para toda a criação neste mundo e nos conduz, assim, ao coração de nossa Mãe Divina, Mãe de toda a criação, que vem nestes tempos críticos trazendo uma rosa em seu peito, símbolo da pureza de Deus. Na rosa que emana do meu coração, Deus depositou o segredo da pureza e da consagração ao divino. Essa rosa simboliza o aspecto puro da criação que o Criador depositou em sua serva fiel para que a humanidade tivesse, em sua consciência coletiva, essa molécula de pureza virginal. A reverência que esses lugares sagrados inspiram pela Mãe Terra, pela criação, pelo sagrado, pelos elementos, pelos reinos e seres, é também parte da expressão pura da essência. Os lugares sagrados do planeta trabalham por toda a humanidade, por todos os reinos e, em seu conjunto, não somente curam e impulsionam as criaturas para que vivam nesse coração puro e divino de nossa Mãe, mas também sustentam o planeta, para que ele também cumpra com o propósito previsto pela origem, o de tornar-se um planeta sagrado. Adonai, Padre, Madre, Criador, única existencia entre todo lo creado, Espíritu omnipresente y omnipotente, vivencia de lo sagrado y de lo eterno, desciende con toda tu luz universal, y que tus ángeles abran la puerta para que desciendan los padres de la creación. Que los 12 arcángeles ayuden en la redención de las conciencias, en la liberación de los pecadores. No te olvides, Santo Padre, de ninguna esencia creada. Somos semejantes a tu faz. Fuimos creados a tu imagen. Estamos fecundados por tu divino Espíritu. Cierra los infiernos que se han abierto y redime a aquel que se ha caído y que ha creado todo el mal. Disipa las dudas de todas las mentes. Que el poder de tu amor penetre en lo más íntimo de los espíritus, para que así se establezca el poder de tu unidad y de tu infinito amor por los siglos que vendrán. Amén.
Dá-nos a paz. E a paz.
Vamos a começar com nossas orações. Vamos começar com nossas orações. Vamos fazer a oração do Cristo dos enfermos. Vamos fazer a oração do Cristo dos enfermos. Como Ele nos pediu para fazer todos os dias. Como Ele nos pediu para fazer todos os dias. E vamos a pedir a nosso Senhor. E vamos pedir a nosso Senhor que pueda interceder por todas as almas do mundo. Que possa interceder por todas as almas do mundo. Que pueda aliviar o sofrimento dos corações. Que possa aliviar o sofrimento dos corações. Aliviar também a todos os reinos da natureza. Aliviar também a todos os reinos da natureza. Vamos fazer essa oferta com nossos corações sinceros. Vamos fazer a oferta com nossos corações sinceros. Para que ele possa valer-se destas orações. Para que ele possa se valer destas orações. E levar sua paz a todo o mundo. E levar sua paz a todo mundo. Começamos com a sinal da cruz. Começamos com o sinal da cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos,
habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. 33. Cristo restaurador, Jesus dos enfermos, habita em cada célula desta humanidade. Amém. E vamos a continuar com a coronilha da Divina Misericórdia. E vamos continuar com o texto da Divina Misericórdia. Sempre unidos ao Sagrado Coração de Jesus. Sempre unidos ao Sagrado Coração de Jesus. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água,
que brotastes o coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes o coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. 50. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Amém. Cristo restaurador.
Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes o coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós
nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Sim, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Amém. O próximo cântico vocês poderão acompanhar pelas filipetas que estão junto a vocês. Desce tua luz. Yeah.
Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós. Eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós,
eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. 150. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro, sangue e água, que brotastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. A última. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Amém.
tocados pela divina pureza, tocados por la divina pureza, também pela presença de nosso Senhor, também por la presencia de nuestro Señor. Vamos agora escutar suas palavras. Vamos agora escuchar sus palabras. Essa instrução para estes tempos. Esa instrucción para estos tiempos. Vamos prestar atenção. Prestando atención en cada una de las palabras de nuestro Señor. En cada una de las palabras de nuestro Señor. Aprofundando en nuestro corazón. Profundizando nuestro corazón. Esa instrucción del sagrado llamado. Esa instrucción del sagrado llamado. Vamos al vídeo. Vamos al vídeo. Lleven en sus corazones la insignia de la hermandad. Que se levanten los que han caído. Que la maldad se sumerja en sus infiernos. Y que finalmente se cierren las puertas a la perdición y a la condenación de las almas. Porque el Todopoderoso ha venido a su encuentro para poder colmarlos con su luz y su misericordia y hacer de sus criaturas un nuevo rebaño de luz lleno del amor de Dios e impregnado por sus dones de compasión, de unidad y de fe. Hoy vengo como el sacerdote del universo. Vengo a darles mi paz para que estén en mi paz. Y les doy mi paz para que la multipliquen. Y la hagan viva en sus corazones. En los corazones de sus hermanos. He venido de un lugar muy especial para mí y también para mi Padre. Uno de los lugares más bellos de la creación de este planeta. Vengo de las altas cumbres de los Himalayas, en donde el espíritu de lo sagrado, de lo puro y de lo reverente se gesta para la humanidad. Quiero que los míos caminen junto a mí por esa montaña. Quiero que sientan sus pies libres para poder hacerlo. Quiero que puedan alcanzar las metas que yo les propongo para estos tiempos. Y que a pesar de todo sigan confiando en mí. Porque a pesar que la purificación sea grande, el misterio de la fe es infinito y es lo que permite a las almas estar en Dios y Dios estar en ellas. Quisiera que contemplen estas montañas de los Himalayas como una gran revelación de su Maestro y Señor. Que cuando estuvo entre ustedes hace más de 2000 años, él conocía lo que allí ya existía.
que las montañas sean el ejemplo y el principio de la elevación de la humanidad. Y sobre todo de la elevación de la mente humana, que está precaria y destructiva. Vengo a dar fuerza a los que se consideran mis soldados. Vengo a traer la luz que surge en lo infinito del horizonte. Por eso caminen junto conmigo por esa senda de la montaña, hasta poder alcanzar el punto más elevado de ella. Y así sus espíritus se regocijarán, porque ya no verán obstáculos y tampoco tendrán límites para poder elevarse a Dios. Mientras la materia se purifica, que el espíritu sea firme en su propósito y en su misión. Joyas preciosas de hermandad están siendo entregadas para todos, y ellas deben ser reconocidas primero en su interior, para después poder expresarlas en la vida material. Para poder subir a lo alto de esa montaña, deberán cumplir una regla que es necesaria para mí: que sean lo que yo necesito que sean, que den el ejemplo de su verdadera espiritualidad y que, a pesar de lo que suceda, se mantengan en la fe y saber que nada está perdido. La humanidad nunca ha enfrentado tiempos tan difíciles como estos. Es la primera vez que cruza un portal hacia la definición de sus conciencias y de su propósito. Yo vengo desde lo alto de los Himalayas para poder mostrar al mundo que es posible alcanzar la meta y llegar al final del propósito, cueste lo que cueste. Pero si sus manos se mantienen unidas como hermanos y crean una gran cadena de luz hasta lo más alto de los Himalayas, aquel que es último y está en la prueba más difícil podrá ser elevado a través de ustedes y alcanzará la luz, sentirá la paz y podrá encontrar en este ejemplo el espíritu de la hermandad. Muchos lugares del planeta guardan sagrados misterios. Llaves desconocidas serán activadas en el fin de los tiempos para que la humanidad dormida pueda despertar. Y para que eso pueda suceder, primero partirá de ustedes esa iniciativa. Porque en verdad ya saben qué es lo que existe
en los mundos internos de este planeta y que permite el verdadero despertar de la humanidad. Hoy les muestro a los Himalayas para que puedan ver en ellos el espíritu de lo sagrado, de todo lo bueno que se puede fecundar en la conciencia, que busca la trascendencia y la elevación de su ser. Yo no soy el único maestro en ese lugar, también hay otros, que en los planos internos trabajan por el propósito de la salvación de esta humanidad, sobre todo de la humanidad más inconsciente. Ingresen a lo alto de estas montañas y sientan sus espíritus en profunda libertad. Vean cómo sus almas vuelan como las aves. Sientan cómo sus corazones se abren al palpitar de la hermandad y de todo lo sagrado. Descubran en ustedes el verdadero sol que son y déjenlo que él brille y que encandile para poder cumplir con su propósito en esta humanidad. Vengo a liberarlos de las raíces de la indiferencia. Vengo a elevarlos hacia el espíritu de la verdad. Para que puedan ingresar hacia esas montañas, libres del pasado, redimidos en sus acciones y curados en sus heridas. Así recibirán la luz interior que necesitan y abrazarán con gratitud los códigos de amor que les enviará Dios a través de su presencia en esos sagrados lugares del planeta. Desde lo alto de los Himalayas, vengo a proclamar mi llegada al mundo, para que todos los oídos escuchen en los mundos internos y este verbo haga eco y resuene en donde debe resonar, más allá de este universo. Mientras tanto, las puertas hacia una oportunidad incalculable se abren. Para que las almas puedan reconocer su origen y dejar de ser ignorantes y dormidas ante los misterios del universo que se develan en estos tiempos, en donde todo está en juego. Los dejo a todos en lo más alto de los Himalayas, en uno de los lugares más sagrados para mi padre. El que él ha escogido para posar sus pies. Y traer de nuevo su espíritu de reconciliación y de paz. Para entregarlo a todas sus criaturas.
su fuente se hará visible en los tiempos que llegarán. Y las almas despertarán y dejarán su ignorancia. Abrirán sus ojos a lo que verdaderamente son y abandonarán la soberbia y todo lo que es mezquino en el hombre de superficie. Las cadenas de los errores de otrora se disolverán. Porque San Miguel Arcángel pasará su espada sobre ellas. San Rafael Arcángel derramará su cura en los espíritus que sean incondicionales a Dios. Las llaves de las puertas del cielo serán entregadas en las manos de los simples. En aquellos que han seguido el camino del Señor, a pesar de su purificación y de sus pruebas. Benditos sean los que ingresen a mi Himalaya interior. Benditos sean los que comulguen de este misterio y lo revelen al mundo. Benditos sean los que con gratitud agradecen todas estas cosas, sin profundamente conocerlas. Benditos sean los que buscan el espíritu de la hermandad más allá de sí mismos y de sus imperfecciones. Benditos sean los que cuidan el proyecto de Dios y lo hacen parte de sus vidas, defendiéndolo de sí mismos. Benditos sean los que se descalzan para entrar al templo, en un acto de reverencia y devoción a la divina compasión. Benditos sean los que se postran en lo alto de las montañas para suplicar al Padre, al Adonai. Benditos sean los que construyen lo nuevo y lo preservan a través de los tiempos. Benditos sean los que no tienen nada que ganar y tampoco que perder, porque el reino de los cielos estará en ellos y se cumplirán todas las escrituras. Serán liberados del pecado de Adán y Eva y finalmente nacerá una nueva humanidad colmada de nuevos Cristos, de espíritus servidores, de almas en constante adoración. Benditos sean los que cuidan de su trabajo de oración, verdaderamente, y sin engañarse. Benditos sean los que construyen las bases de la espiritualidad y las guardan en sus corazones como el último legado. Hoy su sacerdote mayor les habla. El Todopoderoso pronuncia sus palabras a través de su amado Hijo, para que los rebaños extendidos por toda la tierra se congreguen a los pies de esta montaña de los Himalayas, a la espera del gran momento, del retorno de su amado Señor.
Te pido, Padre, que abras los cielos sobre un mundo que está a oscuras y que a través de la compasión de tu corazón veas en el mundo las luces que se encienden para reconocer tu llamada. Mira ahora, Padre, cómo brillan tus estrellas caídas y cómo ellas se elevan hacia lo más alto del firmamento para formar parte de tu reino universal y de tu gran bóveda celeste. Ahora, Padre, no dejes a nadie para atrás. Prometo refugiar en mis brazos a los que están perdidos. Prometo cumplir mis obras a través de los que se donan a mí y que incondicionalmente son consecuentes con mi convocatoria. Hoy dejo en lo más alto de los Himalayas, Padre, a los que más necesitan de ti, para que los que son más conscientes y despiertos, a los pies de estas montañas sagradas, cuiden de tus demás rebaños. Coloco mi cetro sobre lo alto de estas montañas y lo golpeo sobre la tierra para encenderla en luz. Los falsos templos caerán a mi derecha y a mi izquierda, y las ruinas de la perdición y de los infiernos serán tragados por la tierra, a fin de que se abra tu gran portal de compasión entre Oriente y Occidente. Y finalmente, Padre, se cumplan tus palabras en la humanidad. Amén. Hoy envío mis agradecimientos a los que cuidan de la sagrada instrucción, de la jerarquía espiritual y divina. A través de ellos mi palabra es conocida en el mundo y todas las lenguas pueden recibir mi mensaje para que él se pueda cumplir en la humanidad. Quisiera dedicar mi amor a los que hacen los esfuerzos para que esto se cumpla según mis designios. Sepan que a través de mis palabras y de todo lo que revisan y corrigen, para que mi mensaje de luz se expanda en el mundo, sus corazones son trabajados profundamente, de época en época. Y sin percibirlo, sus conciencias se unifican a la mía. Y así se manifiesta el plan. Después de estos últimos años de trabajo, los que cuidan de las instrucciones de los mensajeros divinos, sepan que tienen un tesoro espiritual entre sus manos. Y que a través de su oferta, este tesoro espiritual e interno puede llegar a muchas almas que también lo necesitan.
porque así despertarán los 144.000. Que esperarán a su Señor durante una noche de vigilia. Y antes que despunte el amanecer, antes de que surja la nueva aurora, escucharán en su silencio los pasos del Señor que se aproxima para volver a encontrarlos. Y así sellar la alianza entre los corazones y Dios. Que así sea. Agradecemos a todos los hermanos aquí presentes. Agradecemos a todos los hermanos aquí presentes. Y a todos aquellos que nos acompañarán a través de Misericordia María TV. Y a todos aquellos que nos acompañan a través de Misericordia María TV. Compartiendo estas sagradas instrucciones de nuestro Maestro. Compartilhando estas sagradas instrucciones de nuestro Mestre. Recordamos a todos que el día 23. Recordamos a todos que día 23 tendremos otro encuentro de música para la cura y elevación de la humanidad. Teremos otro encuentro de música para la cura y la elevación de la humanidad. Que será una retransmisión de un encuentro anterior. Que será una retransmisión de un encuentro anterior. Día 24 y 25. Día 24 y 25. Tendremos la vigilia de oración. Teremos la vigilia de oración. Y aparición de María. E a aparição de Maria, transmitidas daqui do Centro Mariano de Figueira, transmitidas daqui do Centro Mariano de Figueira, em Brasil. Em Brasil. Vamos a dar gracias a nuestro Señor entonces. Vamos dar graças a nosso Senhor então. Por tantas coisas que recebemos em nosso mundo interior. Por tantas coisas que recebemos em nosso mundo interior. Por sua infinita misericórdia. Por sua infinita misericórdia e por permitir-nos servir-lhe nestes tempos tão importantes. E por permitir servir-lhe neste tempo tão importante. Graças, Senhor, por quanto nos dás. Somos gratos, Senhor, por quanto nos dás. Música, pintura, fotografia, performance, documentários, oficinas, união aos reinos da natureza, alimentação vegana, oração. Depois das suas edições semestrais em Florianópolis, Brasil, o Festival da Juventude pela Paz se realizará noutras cidades do país e da América do Sul, com o intuito de aproximar cada vez mais consciências. Convidamos bandas, solistas e grupos musicais a participar com músicas instrumentais ou vocais que tenham em conta os princípios de unidade, fraternidade, espírito de não violência, respeito mútuo e amor aos reinos da natureza. No dia 30 de julho, Florianópolis recebe o terceiro Festival da Juventude pela Paz, que terá como tema Amor na Consciência.
Os próximos festivais serão realizados trimestralmente nas cidades do Rio de Janeiro, Recife e Belo Horizonte. Participe! Uma missão divina, guiando a humanidade para o despertar de uma nova consciência. A peregrinação pela paz percorre o planeta, levando a instrução dos mensageiros divinos a todas as nações. Dolorosa paixão, tem misericórdia de nós. Pelo poder transformador da oração e da música, as almas descobrem a fé, a misericórdia divina e a pureza que habita em cada coração. Veja a programação para o mês de julho, no Centro Mariano de Figueira, Brasil. Dia 19, encontros com o Castíssimo Coração de São José. Dia 21, o Sagrado Chamado, um encontro com Cristo Jesus. 23, música para a cura e elevação da humanidade, retransmissão. 24 de julho, vigília de oração pela paz nas nações. E dia 25, orando com a Virgem Maria. Una-se a esta campanha pela paz no mundo. Participe dos eventos da peregrinação. Informe-se em divinamadre.org. Transmissão ao vivo por Misericórdia Maria TV. Para rever os eventos da campanha pela paz, acesse o canal da Misericórdia Maria TV no YouTube, o canal oficial dos Mensageiros Divinos. Colabore para que a campanha pela paz chegue a todos os continentes, unindo povos e culturas nesta grande rede de luz.